Meu mito? Ah, não, calma aí. Não. Pera aí. Você é o mito? Não, eu sou... Meu fechamento! E aí? Caraca, tudo bom? Tudo tranquilo? Chega aí, tô senta sentando. Aí. Você tá de caipira aí? Eita, fuminho maneiro, senhor! E aí, quais são as novidades? Novidade nova? É. Novidade nova, cadê o velho? Cadê o seu conheço? Eu vou pra uma festa julina, né? Ah, mentira! Vou na festa julina, vou... Tem um cachorro pra amarrar daqui a pouco. Hoje ainda vou mandar a criança pra escola. Pensando o quê? Passei aqui só pra trocar uma ideia contigo. Obrigado. E o frio, tá chegando frio. Nossa senhora. Nossa, tá chegando frio, cara. Nesse frio é complicado. A nega Juju, nesse frio, ela só toma banho feijoada. O que é banho feijoada? Ela só toma banho feijoada. Ela só lava os pés, o rabo e as orelhas. É muito frio. Eu comprei um cobertor pro meu edredom, você quer saber? Comprei. O bom do frio é que acaba com os mosquitos. O mosquito não gosta de frio, não. É verdade, é. O mosquito não gosta de... Onde eu morava, Casabete, tinha tanto mosquito. Tinha um mosquito grandão. Tinha um mosquito tão grande que tinha até carrapato. Mas aí o frio é legal pra tu dar um... Como é que fala assim? Dar um... Uma escorregada no moreno. Fazer a seringueira chorar, né? Ai, meu Deus. Que isso, cada vez? Você tem fazido a seringueira chorar, cadê o... E esse negócio de festa julina, né? De caipira, né? Esse negócio me traz lembrança. Foi numa época dessa que eu conheci a Nega Juju. Ah, é? Ah, conheci, que romântico. De pular fogueira, aquela coisa toda. De dançar caipira, né? Conheci a Nega. Tava noite fria, coisa e tal. Aí coloquei a nega dentro do meu fusquinha. Aí ela tava meio receosa comigo, né? Casalberto, daqui a pouco... Casalberto, o maçarico arrumou, Casalberto. A nega fez um guti-guti. Um guti-guti no frio, fala mesmo. Ah, que maravilha. Aí casei com a nega, né? Casei com a nega, fomos passando momentos difíceis. Agora, fato venérico que eu vou falar pra você. Eu comecei a viajar muito. Aí fui pro interior de Minas Gerais. Fui fazer um serviço. Serviço mesmo, trabalhar mesmo. Ah, fazer um show mas lá. Você trabalha? Eu trabalho. Ah, eu não sabia. Trabalho, tá maluco. Pensei que você só não. Escorregasse. Deixar as comidas. Tu achou que eu só deixava o moreno escorregar? Só. É, você faz outras coisas além disso? Eu faço bastante show. Bastante show. E aí, eu fui pro interior de Minas Gerais, eu não me recordo o nome da cidade. Cheguei lá, fiz o show, quando acabou o show, maluco. Aí os hotéis tudo lotado, eu cansado, querendo dormir pra poder ir embora cedo no outro dia. Aí fui no hotel, tava lotado, fui no outro hotel, tava lotado. Aí cheguei numa pensãozinha, falei, parceiro, pô, 1h da manhã, irmão, tu não tem um quartinho aí não sobrando, né? Ele falou, cara, não tem quarto nenhum, tá tudo lotado. Eu falei, pelo amor de Deus, preciso só, né, dar uma descansada no esqueleto, falei pra ele, né? Ele falou, cara, dorme aí no sofá, na decepção da pensão mesmo. Tem aquela, né? Dorme aí. Eu falei, pô, dormi aqui. Ele falou, ó, tem um quarto lá em cima, no último andar. Né, que, né, se quiser dormir lá, beleza. Eu falei, mas que quarto é esse? Ele, ó, tem alguém lá. Eu falei, quem que tá lá? Ele falou, a Bibica. Eu falei, Bibica? Eu falei, deve ser a cachorra que toma conta da pensão. Ele colocou lá pra poder dormir. A cachorra, eu vou dormir com cachorra? Tá maluco, não. Dormi ali mesmo no sofá. Né? Fiquei lá dormindo no sofá. 7h da manhã acordei, falei, vou pagar a conta pra poder, né, dar linha na pipa. Aí cheguei assim, parceiro, quanto custou aí? Ele falou, não, tu vai pagar só a metade, né? É, R$40 a pernoita. Tu vai pagar só vintão. Aí tá, tô pagando vintão, daqui a pouco da escada descendo uma mulata maravilhosa, Casalberto. Ela veio descendo assim, com aquelas calças de leg que mostra a patinha do camelo, não tem? Aí, maluco. Ela veio descendo.
Aí ela vem descendo, parou do meu lado, ela falou, bom dia. Eu falei, bom dia. Aí eu perguntei pra ela, qual o teu nome? Ela falou, meu nome é Bibica. E o teu? Eu falei, é Babaca. Perdeu uma noite, hein? Ah, mas só... Assim, eu gosto do interior de Minas Gerais, gosto de outros estados, mas interior de Minas Gerais foi onde eu passei mais história, Carlos Alberto. É, e eu gosto do mineiro, o mineiro é um cara... É calmo, é, tranquilo. Come quieto, né? Aquela coisa toda. Ah, uma vez eu trabalhava num... Já fui gerente de casa de conveniência. Mentira! Eu já fui gerente, eu até administrava lá. Aí chegou um mineirinho, né? Aí falou assim pra mim, aí moço, eu tô vindo de Minas Gerais agora, eu queria, assim, uma coisa diferente. Falei, coisa diferente? Como assim? Tem um montão de mulher aí, loura, morena, ruiva, negra, tem mulata, tem tudo. Ele falou, não, eu queria uma coisa mais diferente, isso tudo aí eu tenho lá em Minas. Falei, como assim coisa diferente? Aí eu queria um negócio mais diferente, assim, tipo, né? Aí eu fui entender a parada dele, né? Ah. Ele queria uma emoção nova, né? Tu quer o quê? Eu quero um do sexo masculino, igual. Sexo igual a minha. Eu falei, ah, então tu quer uma coisa diferente mesmo, mas aqui não tem. Aqui só tem mulher. Aí ele falou, ó, tô com R$1.000 aqui pra pagar. Eu falei, R$1.000? Beleza, cheguei pro segurança, né? O negão de 2 metros de altura no armário. Falei, irmão, olha só, esse mineirinho tá querendo um negócio diferente. Eu falei pra ele que tu faz esse negócio diferente. Vou te dar 500 conto, vou ficar com 500. Você chega lá dentro do quarto, você dá uma coça nele, quebra ele no cacete e a gente manda ele embora. Aí o segurança... O segurança recebia R$60 por trabalho. Aqui então, ele entrou pra dentro do quarto com o mineirinho, rapaz, daqui a pouco. Começaram a quebrar tudo, rapaz, guarda-roupa quebrando, aquela gritaria voando tudo pro lado, batendo pra lá, batendo pra cá. E eu lá, só contando, os quentinhos, as notinhas de 100. Calabé, daqui a pouco, abre a porta, sai o mineirinho andando, olhou pra mim e falou, nervosinho, segurança, não queria me dar, não. Deixa eu te falar uma parada que eu já tô... Já? Quero resolver minha parada aí. Deixa eu te falar uma parada assim. Eu já trabalhei em várias coisas ao mesmo tempo. Já fui fiscal de negócio de natureza, fiscal de... Que cuida dos bichos pra não deixar fazer maldade. Sim. Eu recebi uma denúncia anônima uma vez, que numa fazenda no interior de Minas Gerais, estavam matando mico-leão-dourado, estavam matando onça-pintada, estavam matando, como é que fala? Jacaré. Animais silvestres. É, animais silvestres. Aí eu fui disfarçado, fui apaisando, né? Cheguei lá e falei, irmão, quem é o responsável pela essa fazenda aí? Ele falou, sou eu mesmo. Falei, tô sabendo aí, não tem nada a ver com isso não, mas eu tô sabendo aí, por curiosidade, assim, alguém me falou, vocês matam mico-leão-dourado? O cara falou, o que a gente mais mata na fazenda é mico-leão-dourado. Eu falei, não é possível, que é isso, amigo? Ele falou, mico-leão-dourado. Que mico-leão-dourado a gente tá comendo, ele pula no prato de comida da gente, entra na cozinha, rouba biscoito, rouba tudo, é um inferno, tem muito mico-leão. Então, eu dou R$10 pra cada funcionário da fazenda, se cada um matar um mico-leão-dourado. Eu falei, não faz isso, amigo, isso aí é contra a natureza. Ele falou, não, você não acredita? Eu falei, não acredito. Ele falou, Juvenal! Traz a carroça! Juvenal trouxe a carroça, era o capataz, hein? Trouxe uma carroça com pata de mico-leão-dourado, dente, cabeça, carcaça, rabo, tava cheio de mico-leão-dourado morto. Falei, meu amigo, pelo amor de Deus. Fiquei na claro, eu tô ouvindo aquilo. Eu como fiscal disfarçado, eu falei, e onça-pintada, vocês matam onça-pintada? Ele falou, onça-pintada, cada funcionário meu tem que matar uma por noite. Que aquilo ataca os funcionários, de repente mata os funcionários, tem que pagar na justiça, porque o funcionário morreu, te mata. A gente não, o funcionário que não matar onça-pintada, a gente manda embora. Eu falei, eu não acredito. Você não acredita? Juvenal! Traz a carroça! O Juvenal trouxe a carroça, cabeça de onça pintada, pata de onça pintada, couro de onça pintada, que tava lotado. Nossa, de onça pintada morta. Eu falei, meu Deus do céu. E jacaré? Vocês matam jacaré? E jacaré a gente mata de noite, na água que o olho brilha, te dá no meio da testa. Pô, eu falei, não faz isso. Você não acredita? Eu falei, não. Juvenal, traz a carroça! O Juvenal trouxe a carroça, é tudo de couro de jacaré, dente de jacaré. Eu falei, meu Deus do céu. Fiquei, né? Triste com aquilo, eu falei, irmão, mas fiquei com raiva. Eu falei, irmão, nunca apareceu nenhum fiscal aqui pra te multar, não. Ele falou, sempre aparece. Juvenal! Tô saltando fora! Quem não tem dinheiro, corta o estado!